Eu nunca fui o cara que você ia ver sentado na primeira cadeira. As pessoas não me achavam o cara mais estudioso, mas eu acho que isso se deve ao fato de que eu sempre, desde pequeno, sabia como direcionar meu estudo. Quando eu tinha uns 12 anos, aproximadamente, eu comecei a escrever de verdade, a me enxergar como uma pessoa que precisa da escrita como um refúgio, como uma válvula de escape. Desde pequenininha, acho que uns 12, 13 anos, eu percebi que a área que eu mais me identificava assim seria a parte de saúde. Eu pego mais escrevendo e ouvindo, então eu preferia ficar muito mais atento às aulas, pegando o máximo que eu podia, absorvendo do professor, do que ficar em casa estudando. E eu acho que o maior erro das pessoas, quando está tentando vestibular, é não saber como direcionar o próprio estudo. Cada pessoa tem uma forma, então o ideal é que você se adapte da melhor forma para si, para como você absorve o conhecimento. A pessoa tem que ter uma válvula de escape. Minha válvula era a praia. Eu sempre que eu podia, eu ia correr na praia para desestressar, abrir um pouquinho a mente assim, ficar mais tranquila. E aí eu relaxava e depois eu voltava com todo o gás. Quando eu estava treinando para nas redações para o Enem, de repente, uma das notas nas atividades de sala, eu tirei nota zero. A professora pediu para que eu refizesse a minha redação. Quando anunciaram que foram 250 alunos que tiraram 1.000 na redação, a gente acha que essas coisas assim só acontecem com os outros, não com a gente. Mas quando eu vi o resultado, que eu vi que aquilo estava acontecendo comigo e as pessoas estavam me parabenizando, foi a sensação de que todo aquele esforço árduo que eu tive finalmente valeu a pena. Quando eu cheguei nessa época assim, eu já tava batendo aquele nervosismo porque tá chegando perto, mas aí eu foquei mais em fazer exercício, porque o que eu tinha que estudar já tinha estudado, o que eu tinha que aprender eu já tinha aprendido. Então essa época foi a época que eu foquei mais em fazer exercício. Eu tentava fazer uma média de 200 questões por dia na época do Previsão e sempre li os resumos que eu fiz durante o ano. Porque foi a época que eu comecei a lapidar o meu conhecimento, que todo o esforço valeu a pena. Foi um ano que eu tive que abdicar de muitas coisas, eu tive que deixar de sair, eu deixei de ir para festas, fiquei muito tempo estudando em casa. E quando a gente vê que o esforço no final valeu a pena, é bem gratificante. Pelo fato de matemática pesar muito no Enem, e matemática para mim ser a melhor matéria, eu sempre fui muito confiante em passar. Eu esperava passar, mas não esperava que fosse o primeiro lugar. Eu mudei completamente a rotina de estudo. Eu passei a me empenhar na redação através da mídia. Passei a me inteirar a respeito das questões sociais, da política, da economia, para que eu pudesse ter uma base melhor. E aí o resto foi questão de prática, foi questão de treinamento durante as atividades de sala de aula e fora também. Eu acho que da parte de exatas, a melhor forma de assimilar conteúdo na reta final é fazer o maior número de questões possíveis, aproveitar todos os professores para poder tirar todas as suas dúvidas. Todos os professores ajudaram bastante e me ajudaram a amadurecer e perceber que dava sim, se eu acreditasse em mim, dava para passar. O apoio dos profissionais de contato, principalmente nessa reta final, acaba que sendo um estímulo muito forte. As brincadeiras, as aulas dinâmicas acabam que sendo coisas que descontraem e acabam aliviando a tensão na hora em que a gente precisa se dedicar. E isso ajuda muito, porque muitas vezes a gente não tem um apoio e a gente acaba encontrando isso nos corredores de contato. Quando você chega no final, você já está cansado de estudar. Então aí é que você tem que ter mais foco, aí é que você tem que se empenhar e dar aquele gás final. O mais importante do vestibular é você ter consciência em si. Querendo ou não, é um mês, um único mês que você pode dar o seu máximo, você pode se esforçar um pouco mais para poder fazer que até mesmo o seu sonho aconteça.